on. Estás bem? Saltou do capacete. Isso não é nada. Olha, olha lá para mim. É só um arranhão. Bem, eu já avisei, vocês tenham cuidado, esta curva é muito falsa. Mostra lá. É pá, é só um xoxozinho. Então, mas saltou do capacete. Então não levas o capacete preso. Olha, estou a falar, mas olha. Deixem com atenção. Não tentem exceder os limites sem conhecer isto. Eu ia olhar para trás. Na boa, mano. Acontece. Está a pescar? Está. Joga aí. Bora, segue! Olha, Zé, foi nesta curva aqui. Thank you.